Bom dia a todas e a todos. Agradecer primeiramente a Deus por estar aqui mais uma vez, fazendo uso da palavra, saudar senhor presidente, em nome do senhor, vossa excelência, todos os demais colegas vereadores, vereadora Cícera, enfim, a todos os vereadores aqui presentes. Gostaria também de fazer uma saudação especial a todos os nossos diretores do sindicato, a todos os nossos funcionários, também aos funcionários desta casa e funcionárias, aos nossos delegados e delegadas de base e às nossas associações. No dia de hoje, quero trazer aqui alguns pontos importantes, e aí, inclusive, no voto de aplauso colocado aqui para a diretora do sindicato, a importância que tem o programa Garantia Safra para o município, para a agricultura familiar, do nosso município. As inscrições se encerraram no último dia 15. Porém, acabei de receber uma mensagem aqui dizendo que foi prorrogado ainda até o dia 6, mas até o momento, foram 2.324 agricultores inscritos, que vão poder participar da safra 2020-2021, com certeza mais alguns vão se inscrever, porque muita gente nos procurou depois disso. E aí dizer da importância desse programa para o município. Só o ano passado foram mais de 1.800 agricultores que se inscreveram, que receberam o programa Garantia Safra, que no qual a prefeitura também faz um investimento, que é aquilo que a gente, eu costumo dizer, tudo aquilo que é investido no município, ele retorna, portanto, não é gasto, é investimento. E aí foram mais de 1 milhão e 530 mil reais que retornou para o município, através do programa Garantia Safra, no total de mais de 1.800 agricultores. Esse ano passou um pouco da quantidade, a quantidade de cotas solicitadas para o programa Garantia Safra era de 2.500, até o momento, como disse a vocês, foram inscritos 2.324. Nessa parte, o agricultor também tem a sua adesão, que paga uma taxa de R$ 17. A prefeitura, por cada agricultor que pagar a sua taxa de adesão, paga também um valor de R$ 151 por agricultor, e o Estado, paga por cada agricultor que o município paga, o Estado entra com uma parte também de R$ 153 por agricultor. Então, a União faz o complemento, porque esse recurso é destinado a um fundo, que serve para depois, no ano de seca ou também por excesso de chuva, os agricultores recebem o estorno do Garantia Safra no valor de R$ 850. Então, é um programa muito interessante, criado aí pelo presidente Lula desde 2002, que antes do presidente Lula nós tínhamos outros programas de governo que não atendiam à necessidade do nosso povo. E aí tinha aquelas frentes de emergência, que o pessoal vinha para as filas, no correio na época para receber, passava o dia todo, e o programa Garantia Safra acabou com aquelas frente de emergência que tinha, um programa exclusivo voltado para a agricultura familiar, e a gente sabe da importância. Tivemos muita luta para poder implementar no município, lá desde 2011, quando fizemos as primeiras inscrições, o nosso povo podendo, hoje, iniciamos lá com cento e poucos agricultores que pagaram sua taxa de adesão, e hoje essas inscrições passam, de 2.000, chegando aí a quase 2.500 famílias inscritas. Quero aqui também parabenizar, de forma muito especial, a secretária Gisângela e toda a equipe lá, da merenda escolar, do PENAI, que também temos vários agricultores inscritos, Só o ano passado foram 42 agricultores que vendem produto para a merenda escolar do município. Ou seja, nós estamos criando aí espaço de comercialização, ou seja, esses programas fazem com que o agricultor tenha sua produção e venda direto, e tirando aí, de fato, os atravessadores, que é quem ganha o dinheiro às custas dos nossos trabalhadores. Também está agora, no município, implementado o PAAP, através do IPA, no qual tem hoje 39 agricultores inscritos, que inclusive já estão fornecendo esses produtos para o programa de aquisição de alimentos, e esses alimentos são doados para instituições no próprio município. Então, são 39 agricultores inscritos no PAA do IPA, parabenizar aí toda a equipe do IPA, em nome de Rafael, todos os demais que fazem parte do IPA. E
A agricultura familiar tem um papel muito importante que muitas vezes o nosso povo, a sociedade, não visualiza. Mas para vocês terem uma ideia, além desses programas que nós conseguimos implementar, que ajuda de forma direta os nossos agricultores, tem as aposentadorias, que é quem fazem de fato o comércio, né, girar. Para vocês terem uma ideia, né, o FPM do Estado, só de aposentadoria é 3 vezes mais do que entra de recurso nos municípios, no Estado, né, 3 vezes mais do que o FPM que vem para os municípios, só da aposentadoria rural dos agricultores. Então, a agricultura familiar precisa ter um olhar diferenciado, né, os nossos governantes aí, tanto no âmbito federal como estadual e municipal, tem que ter um olhar voltado para a agricultura familiar, porque é importante, né, nós termos políticas públicas que ajudem esse povo do campo a se manter no campo, a produzir, a comercializar, e eu tenho um desejo muito grande que um dia a gente crie aí um espaço para uma feira da agricultura familiar, um dia exclusivo para isso, para que a gente possa, de fato, porque produção nós temos. Independente do período de seca ou não, nós temos muita produção, mas ainda precisamos muito de um espaço de comercialização, não só esses programas, né? Não só esses programas que citei, como o PNAE, o PAA, mas que a gente tenha esse espaço, um espaço de uma feira que venha a trazer o agricultor, fazer com que ele traga seu produto e que possa comercializar de forma direta, gerando renda, fortalecendo a agricultura familiar e dando dignidade às famílias, porque a partir do momento que elas têm, né, a sua renda fixa, o nosso povo consegue se manter no campo de forma organizada, trabalhando como sempre foi, povo muito guerreiro, que com todas as dificuldades enfrentadas aí nesses anos de seca, mas que permaneceram, né, e que permanecem no campo. Também com relação a financiamentos, né, para vocês terem uma ideia de quanto vem de recursos só do Pronaf B anual, através do Banco do Nordeste, num total de mais de 6 milhões de reais, e esse recurso gira todo dentro do município. Então, é importante que a gente, enquanto vereador, né, o poder público municipal, né, que busque, que faça com que o nosso povo do campo tenha acesso a todas essas políticas públicas, mas volto aqui a reforçar, a dizer que é importante que a gente crie um espaço de comercialização, né, claro, com a prefeitura puxando isso, mas é importante que a gente venha a ter ações que melhorem as condições de vida do nosso povo do campo. Com relação às limpezas de barreiro, a cobrança é grande. Então, a gente, enquanto representante da categoria, do nosso povo do campo, nós temos que ir lá, cobrar, pedir, né, com que tenha agilidade nessas limpezas de barreiro, porque as chuvas estão próximas e a gente precisa, de fato, estar atendendo a necessidade do nosso povo do campo. E eu, como representante da categoria, né, inclusive já tive conversa com o prefeito e acredito que a gente vai poder avançar, porque agora nós vamos ter uma voz nossa que representa, que conhece a necessidade do nosso povo. Assim como também as estradas. Então, se os demais vereadores têm recebido cobrança, para a gente, enquanto agricultor familiar, representante do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, a cobrança é grande e a gente vai estar passando sim esses pedidos para que o prefeito, né, faça no mais breve possível, comece a limpeza do barreiro, até porque as chuvas já se iniciaram. Em algumas comunidades aí já choveu bastante, mas o nosso povo ainda tem uma demanda muito grande de limpeza de barreiro. E demais, quero agradecer ao espaço, a paciência de todos que estão nos acompanhando, dizer que é um motivo de muita alegria estar aqui representando essa categoria dos trabalhadores rurais, sendo a voz desse povo tão sofrido. Quero desde já agradecer aí a todos que estão nos acompanhando nesse momento e dizer que vamos seguir firmes na luta, sempre buscando o melhor para o nosso povo do campo. Um grande abraço, bom dia e até a próxima, se Deus quiser.